dá sono bom. Vocês estão fazendo o que na boca do João Domingo, hein, Bete? Tá sacaneando teu pai, Betão, vergonha na cara, velho. Que isso? Denis, que isso, meu Deus do céu. É, tá fazendo isso com seu pai, minha filha. Olha o sono do meu sogro. Olha o sono do sogro. É.